Vocês gostam de desconto? Começou a mega liquidação Verão Sesh, então vem. São vários produtos de verão com até 50% de desconto. Tá incluso também várias opções de camisetas e bermudas. Tem aquela camisetinha branca da hora com desenho atrás que tu curte. Então um cara bem emo, tem a preta básica daquele jeito. Várias opções de bonés e de tênis, eu nem preciso falar, né? O setor do skate também está incluso na promoção de verão com descontos imperdíveis, tá? O setor feminino também está na liquida verão. Temos regatinha, blusinha e muito mais. E o setor de surf também está na liquida. Algumas roupas de borrachas também vão entrar, tá? Fiquem ligados. Liquida verão é aqui na Sessions.